A cada dia que passa, somos surpreendidos pela coragem dos cachorros, que se colocam em situações de alto risco para garantir o bem-estar do próximo. Certamente você deve concordar comigo que os cães nos ensinam muito, principalmente a sermos leais como eles. Nos últimos tempos, temos nos deparado com mais ações de cães heróis por aí, que se arriscaram para salvar outros animais, e você precisa ver isso. Tenho certeza que você vai se emocionar com os cães que verá agora. Ah, e não se esqueça de fazer parte da melhor comunidade de curiosos da internet. Para isso, basta se inscrever no canal agora e deixar um like neste vídeo. Vamos começar! Você já deve ter visto por diversas vezes cães salvando seus donos. Se você ainda não viu, te convido a ver este vídeo aqui no canal ligadamente. Tenho certeza que vai gostar. Porém, esses verdadeiros heróis não salvam apenas os humanos, como também salvam outros animais, como neste vídeo. Veja que o cachorro está realmente empenhado a salvar um cervo que está se afogando. Ele está nadando pelo rio com o animal na boca, e pelo visto está evidentemente assustado. O cão nada o mais rápido possível, resgatando-o e o traz de volta à segurança. Percebe que todo esse tempo o dono do cachorro continua encorajando-o, dizendo para ele trazer o animal. Good boy, give. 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 Se tem alguém aí que acredita que os cães não são amigos dos gatos ainda hoje, tenho novidades. Isso já mudou faz tempo e tem muitos cães e gatos que são amigos leais uns dos outros e que são capazes de se arriscarem para se ajudarem. Veja uma prova disso agora. Aparentemente esse gato estava quase se afogando e quando o cachorro percebe isso, ele tenta ajudar. Veja que o gato está bem assustado e tenta afastar o cão do local, mas ele se recusa e pula dentro da água para salvar o amigo. Bem, se o vídeo que você já viu de um cão salvando um gato ainda não te convenceu que eles podem ser amigos e podem viver em harmonia uns com os outros, eu vou te mostrar novamente ao contrário. Veja que este gatinho estava prestes a morrer congelado na neve. Porém, esse cachorro vendo a situação foi tentar salvá-lo. Ele pega o gato pela boca, que inclusive está bem assustado, e leva para sua casinha com a intenção de aquecê-lo. A dona do cão fica emocionada com a ação dele. Com certeza ela também aprendeu muito sobre ajudar o próximo, né? Sabemos que temos muito o que aprender com os animais. Os cães, por exemplo, nos ensinam muito sobre lealdade e companheirismo. O amor que eles sentem por nós nos mostra muito sobre como amar o próximo. E certamente o vídeo que você verá agora vai enfatizar mais ainda como eles nos ensinam a amar o próximo, seja ele quem for. Veja. O animal se desespera ao ver o peixe e tenta instintivamente salvá-lo. Este aqui é outro cão herói que salvou um cervo de morrer afogado. O vídeo ganhou bastante fama na internet e comoveu milhares de pessoas. Talvez você já tenha visto. Veja que o cachorro vem trazendo o animal na boca com a intenção de salvá-lo. E o seu dono o encoraja. Storm. Good boy. Good boy, Storm. Good boy, Storm. Storm.
Assim que o animal chega à margem do rio, ele permanece preocupado com o animal e tentando salvá-lo de toda forma. É impressionante, né? E admirável a ação do cachorro. Acho que você já percebeu que os cães são verdadeiros heróis, né? E na seleção de hoje, a maioria deles salvou algum animal de afogamento. Isso mostra muito como esses animais arriscam mesmo a sua vida pelo bem do próximo. E o vídeo que você verá agora não é diferente. Veja que esse cachorrinho acabou caindo dentro da piscina. E por ser muito pequeno, ele não consegue de nenhuma forma sair do local. Assim que o outro cão percebe o que está vendo, ele tenta de todas as formas salvar o seu amigo. Ele fica tão apreensivo que vai em todos os lados da piscina tentando encontrar um local para o cachorro conseguir sair. Mas ao perceber que não tinha jeito, ele salva o cachorro puxando para cima. Me conta aqui, qual a nota que ele merece por essa ação? Agora você verá que os cães são tão protetores que são capazes até de enfrentar animais perigosos para salvar quem ama. No vídeo, veja que um gato bebê está assustado com a presença de uma cobra no local. Assim que o cachorro percebe que o gato está em perigo, ele vai tentar protegê-lo e encara a serpente. Bem, não apenas um cão. Veja que foi a equipe toda para salvar o gato. Bem protegido esse aí, né? Provavelmente a cobra não vai mais nesse local. O que você verá agora não é de um cão salvando algum animal, e sim o protegendo em todos os momentos. Tive que trazer esse vídeo aqui para você ver como esses animais são leais uns aos outros. E também porque os momentos que você verá agora são realmente impressionantes, além de ser bem fofos. Agora me fala, qual desses vídeos mais impressionou você? E me conta também se você já presenciou algum momento como estes que você acabou de ver de perto. Me conta nos comentários, eu tô curiosa pra saber. Até a próxima!